Como está? Eu sou o Dr. Fernando Lemos, coloproctologista do Rio Grande do Sul, especialista das doenças do intestino, do reto e do ânus. E aqui no nosso planeta intestino, eu gostaria neste vídeo falar sobre um medicamento que é chamado ibuprofeno. Posso usar? Como usar? Existem riscos? Existem benefícios? De forma muito objetiva e clara e simplista, porque meu objetivo aqui é falar para pessoas leigas que não são médicos, mesmo nós tendo milhares de médicos que nos acompanham aqui no Planeta Intestino, e é um prazer para nós a presença de vocês, colegas, mas o objetivo principal é falar para quem não tem todo esse conhecimento, esse embasamento médico, para poder dar respostas muito claras e poder livrar vocês de incomodações por causa de alguns problemas, patologias ou uso de medicamentos. Eu sou obrigado sempre a falar isso nos inícios dos vídeos, cada vez mais, muitos me perguntam isso. Nós não somos patrocinados por nenhum tipo, nada da indústria farmacêutica, não tem nenhum laboratório que me patrocina, nós não vendemos nenhum tipo de produto médico, de camisa, de curso, de filtro, absolutamente nada. O nosso objetivo é apenas um, informativo. Alcançar o maior número de pessoas que talvez nunca teriam oportunidade de chegar na frente de um especialista, de um coloproctologista, e dar esse vídeo de forma totalmente gratuita para vocês. A única coisa que eu lhe peço é se inscreva no nosso canal, clique em inscrever-se, vai aparecer um sininho, se você clicar nele você vai receber avisos que nós estamos com vídeos novos, né? E o que eu peço encarecidamente para vocês, como ajuda, como auxílio, compartilhe esse vídeo. Aqui do lado tem uns pontinhos aí, três pontinhos, geralmente nos vídeos do YouTube. Se você clicar, vai aparecer em compartilhar. Compartilhe no grupo de WhatsApp, compartilhe no Facebook. Por um objetivo, pessoal. Para cada... Vamos divulgar informações sérias, especializadas, com comprovação científica, para todos os nossos contatos, nossos amigos. Como eu sempre digo e não canso de falar, cada um fazendo um pouquinho, a gente acaba fazendo bastante. E informação sobre saúde é algo que faz a diferença na vida das pessoas. Às vezes você pode ajudar a salvar uma vida com um vídeo compartilhado. Então faça isso. E você que não se inscreveu, clica aí em inscrever-se e dá o seu like, o seu ok aqui para o nosso canal, que isso aqui também é importante para a manutenção do nosso canal aqui no Planeta Intestino, né? Nós não temos fins lucrativos nenhum. Vamos lá. Quais são os nomes comerciais mais comuns do ibuprofeno? Lembrando que ibuprofeno é o nome do sal, né, da substância. E tem os nomes fantasias, né, que os laboratórios colocam, né? E as pessoas geralmente conhecem eles pelo nome comercial. Obviamente, agora que no Brasil começou muito a venda de genéricos, então você acabou conhecendo o chamado ibuprofeno. Mas os medicamentos mais conhecidos, o nome comercial dele é Alivium, Motrim, Buscofem, Artril, Advil. Esses são, de longe, os mais conhecidos, os mais vendidos, os mais famosos que comercializam esse medicamento. Eles são vendidos principalmente nas doses de 300 mg, 400 mg e a dose de 600 mg, que no Brasil, segundo as farmácias, por comunicado geral, o mais vendido é o ibuprofeno de 600 mg. Em alguns países europeus, o mais vendido é de 400 mg, e nos Estados Unidos fica mais ou menos parelho a vendagem entre 400 e de 600 mg. No final do vídeo, logo mais, eu vou falar qual é a dose de segurança que você pode usar, o que é dose excessiva e qual é o melhor horário do uso do ibuprofeno, ok? O que ele é, o ibuprofeno, pessoal? Ele é, nós chamamos, nós médicos, os farmacêuticos, é um remedinho do grupo dos AINEs. AINEs quer dizer anti-inflamatórios não esteroidais. Mas eu quero dizer uma coisa para você. Ele é da classe dos anti-inflamatórios, porém o efeito anti-inflamatório dele é pequeno. Você vai querer comparar um anti-inflamatório clássico, tipo diclofenaco, tipo naproxeno, tipo cetoprofeno, tipo nimesulida. Poderia ficar citando milhares de anti-inflamatórios. Não se compara com o efeito do ibuprofeno. O ibuprofeno, o efeito anti-inflamatório é muito menor do que esses anti-inflamatórios clássicos que eu citei. O ibuprofeno, o efeito dele mais esperado, que é mais utilizado pelas pessoas, é com efeito analgésico.
para tirar a dor, como ele inibe as prostaglandinas, e as prostaglandinas são as responsáveis por dar dor. Nós não vamos entrar aqui agora na parte química dessa inibição, porque como eu já disse, meu objetivo é falar para pessoas leigas que não são médicos, não são bioquímicos, né? Ele inibe prostaglandina, isso aí ajuda a inibir dor. E o principal uso do ibuprofeno, sabendo que ele pode ser usado até para crianças, né, na forma de gotinhas, é utilizado para febres. Em crianças é um medicamento excelente como antitérmico, né? Em adultos eles são mais usados, sabe para quê? Dor muscular, dor em coluna, dor de artrose, dor de artrite, dores odontológicas de dentes, está sendo muito utilizado pelos dentistas o uso do ibuprofeno. Para cólicas menstruais, as mulheres têm utilizado muito este medicamento, inclusive já tem medicamentos comercializados com o nome de, com ibuprofeno embaixo, dito para cólicas menstruais. Então o uso dele é para uma gama muito grande de condições dolorosas, né? Então ele é utilizado para tirar essa dor. Porém, agora eu acho que vem a parte mais importante do vídeo. Quais são os cuidados do uso do ibuprofeno? E eu ressalto, uso de forma errada, dose acima do limite aceitável, que logo nós falaremos sobre isso, né? E por um tempo mais prolongado do que o seu médico, seu especialista prescreveu. Lembrando que o ibuprofeno junto com o paracetamol são os dois analgésicos mais vendidos no globo terrestre. E na maior parte dos países ele é vendido sem receita médica. Eles ficam ali nas prateleiras para o paciente chegar e dizer, eu quero aquele ali. Ou para algum farmacêutico, ou para algum balconista farmácia, dizer, ó, tem esse aqui que é um bom remédio para a parte da dor, né? Então ele é muito vendido e ele é muito comercializado. Então por isso a importância deste vídeo. Mas vamos lá. Quais são os cuidados do uso excessivo e por tempo prolongado? Vamos lá. Primeiramente, foi publicado num jornal europeu, né? No European Journal Heart, que é o jornal europeu de cardiologia, que mostrou que o uso prolongado ou uso em dose excessiva do ibuprofeno aumenta em 31% o risco de infarto do miocárdio súbito e parada cardíaca. Vocês têm noção que 30% é muito alto? De cada 100 pessoas, 30 pessoas que usam de forma excessiva ou por tempo prolongado têm risco de aumentar isso aí. Eles alteram a parte da função das plaquetas, eles aumentam a concentração de trombos, que são tipo uns coágulos que ficam nas coronárias, isso aí faz da vasoconstrição, fecha o vaso e pode dar um infarto com uma parada cardíaca. E também esse estudo europeu mostrou que também aumenta quase na mesma proporção o risco de acidente vascular cerebral, que é o AVC, que é o famoso derrame, que é o termo popular das pessoas. Tá? Eu falo e repito, uso excessivo, dose aumentada e por tempo muito prolongado. Outro estudo interessante que foi publicado em Copenhague, na Dinamarca, conduzido por médicos, o estudo foi interessante. Eles usaram 1.200 miligramas de ibuprofeno, ou seja, só dois comprimidinhos de 600 miligramas por dia, durante 44 dias, mais do que um mês do uso. O que que observou? Que diminuiu a potência sexual em homens com uma relevância estatística muito alta. Quer dizer, teve comprovação estatística nesses dados que eu estou lhe passando. O que que observou? Ele fez cair a testosterona, que é o hormônio masculino, e com isso diminuiu a fertilidade e diminuiu as quantidades e a qualidade da ereção em homens. Outra coisa que você tem que cuidar é pessoas que têm lesões no estômago, né? Gastrite, úlcera, duodenite, refluxo, doença do refluxo gastroesofágico, dispepsias. O uso do ibuprofeno pode ajudar a causar lesões no estômago e piorar o aspecto dessas lesões. Se você está com uma gastrite, pode evoluir para uma úlcera pode ter um sangramento, né? Então você tem que ter muita cautela no uso dele, né? Outra coisa, o ibuprofeno, ele pode, se for usado de forma errada, equivocada, facilitar sangramentos, tanto digestivos como alguma ferida operatória, como em até por alguns órgãos do corpo, né? Por isso que a gente sempre diz, quem usa anticoagulante ou algum antiagregante plaquetário tipo ácido acetil salicílico, AS, aspirina, somalgin, melhoral,
calmador, que tudo é OAS, né? Que é tudo ácido acetil salicílico, né? Ou anticoagulantes mais fortes, tipo Marevan, Marcomar, Pradaxa, e entre outros tantos que existem hoje em dia aí. Você cuidado de usar ibuprofeno junto com anticoagulante, que pode facilitar o sangramento. Muito cuidado pessoas que têm problemas no fígado. Pessoas com esteatose hepática do terceiro grau, pessoas que têm alterações nas funções do fígado, insuficiência hepática, porque o ibuprofeno ele é metabolizado pelo fígado. E se você já tem a sua função hepática limítrofe, entre quase entrando no limite da doença, vamos dizer assim, se você utilizar, ele pode piorar essa condição do seu fígado, né? E outra coisa que é preocupante, o uso excessivo dele, pode dar problemas nos rins. Ele gera uma coisa, o uso continuado, dose excessiva, chamada nefrite, né? Que são os componentes dos rins, né? Que lesam os glomérulos, que são os responsáveis por excretar sais minerais, as toxinas, a água. E se lesar esses glomérulos, pode dar nefrite. E o uso dele pode acabar numa insuficiência renal. E você, às vezes, entrar numa hemodiálise, que é um grande temor da maior parte das pessoas, por uso errado do ibuprofeno. Ok? Eu sugiro depois você ver esse vídeo, retornar ele e olhar novamente e guardar bem isso para você poder explicar para os seus familiares, para os seus amigos. Por isso que você tem que compartilhar este vídeo. E para finalizar, alguém me pergunta, doutor Fernando Lemos, você gosta do ibuprofeno? Você usa o ibuprofeno? Vou dizer para vocês, eu gosto demais do uso do ibuprofeno. Eu prescrevo como analgesia para quase todos os meus pós operatórios. Eu dou o tratamento que eu dou e deixo já. Se você tiver dor, o primeiro remédio da classe de dor que eu dou é o ibuprofeno. Quer dizer, ele é um remédio seguro, um remédio que eu particularmente gosto muito dele. Porém, o uso correto do ibuprofeno é você usar um comprimido de 600 mg no máximo de 8 em 8 horas. 3 vezes ao dia. Se você multiplicar 600 por 3, vai dar quanto? 1.800 mg. É o uso recomendado. Eu não sugiro você passar de 3 comprimidos de 600 mg por dia no prazo de quanto? De 3 dias, no máximo 6 dias. Sempre você tem que comer algo antes de tomar o ibuprofeno. Sempre, né? Como eu expliquei para vocês que pode dar algum tipo de lesãozinha no fígado, algum refluxozinho, é bom você... Eu sempre digo para os pacientes, você vai usar de 8 em 8 horas e você vai comer algo antes. Pacientes que eu sei que têm problemas gástricos, duodenais, problemas de esofagite, eu sempre dou um protetor gástrico durante o período do uso do ibuprofeno. Você usa durante esse período, você acabou o uso do ibuprofeno, você pode parar também com o uso do protetor gástrico. Isso, eu repito, para pessoas que têm problemas estomacais, esofagianos, duodenais, já documentados, correto? Mas assim, ó, interessante que saiu também um estudo em relação ao uso da dose, fez um estudo assim, ó, pessoas que usavam 1.200 mg. O que é 1.200 mg? 2 comprimidos de 600. Durante o prazo de 10 dias, ou seja, usou uma dose menor do que aceitável, porque na verdade a dose é aceitável, e até 1.800 mg, 3 comprimidos de 600. Mas se você usar 2 comprimidinhos de 600 mg por dia, durante mais do que 8 a 10 dias, denotou-se que todos esses riscos que eu citei acima do uso errado dele podem surgir. Então você pode pensar comigo, você pode estar usando uma dose menor do que 1.800 mg, que a dose é aceitável. Mas se você usar de forma prolongada, você vai ter todos os riscos. Por isso tem pessoas que dizem, doutor, eu tomo todos os dias um ibuprofenozinho. Ou 2 por dia, ou tomo dia sim, dia não, já faz 1 ano, 2 anos que eu estou tomando. Eu digo, não faça isso. Ele é para ser usado durante um período curto, você parar, depois precisar usar, não, utilize outro período curto, ideal entre 3 a 6 dias. E sabe-se que a dose tóxica dele, dose inaceitável, é 2.400 mg por dia. Ou seja, se você usar a partir de 3 comprimidos e meio ou 4 comprimidos para cima, aí você já está correndo um risco de forma desnecessária. Mais uma vez eu peço, clica-se em inscrever-se, compartilhe esse vídeo, vamos alcançar o Brasil e o mundo todo que está aqui ligado conosco no planeta intestino.
E eu agradeço muito a sua atenção e até um próximo vídeo. Até logo!